é um problema de liquidez que pode, no final, resultar num problema de capital, num problema de solvência, não é? Porque nós, a partir do momento em que não conseguimos captar liquidez, que é absolutamente vital para as instituições bancárias, vamos criar problemas de margem financeira ou acentuá-los, que resultam também do custo que estamos a pagar pelos depósitos, e no final podemos ter que fornecer mais capital às instituições. Portanto, todos estes problemas estão interligados, mas tem uma gênese, e a gênese é claramente a liquidez. Quando olhamos para a liquidez e para a solvabilidade, mas vamos olhar para a solvabilidade ou eventual falta dela, quando alguém está neste momento a gerir um banco, que todos os dias, há pouco as bolsas estavam a perder 2%, todos os dias olha para a sua carteira de ativos e vale ao final do dia menos 1, 2%, como é que é possível de facto ter ativos market to market? Como é que é possível um banco neste momento apresentar confiança ao mercado? Eu faço-lhe a pergunta talvez de outra maneira, que é como é que não se entrou num círculo vicioso de os bancos de facto têm carteiras que valem menos porque os mercados, nomeadamente os mercados, caem, o mercado imobiliário também, têm menos ativos, isso gera menos confiança, ao gerar menos confiança os investidores saem dos mercados, não se entrou num ciclo vicioso que é preciso inverter? É possível, embora se deva ter em conta que a esmagadora maioria dos ativos, e aqui falando em concreto dos bancos portugueses, a maioria dos ativos tem que ver com algo que não está sujeito a uma valorização a preço de mercado. Nós estamos a falar de créditos à economia, designadamente créditos à habitação, também bastantes créditos às empresas, e portanto, esses créditos não estão a ser objeto de mark-to-market. Mesmo os títulos, a maior parte deles não está a ser objeto desse mark-to-market. Portanto, os títulos estão em carteiras de ativos disponíveis para venda, as suas oscilações, sejam positivas, sejam negativas, e infelizmente nos últimos tempos temos visto mais negativas, como referia, mesmo essas oscilações não se repercutem nem em resultados, nem tampouco em capital neste momento. Eventualmente, à luz das novas regras de Basileia III, isso poderá vir a acontecer, o que será algo muito preocupante para o sistema financeiro português e algo que é sobremaneira conveniente evitar. Mas seria preferível um adiamento da introdução dessas regras? Será fundamental, no atual contexto de mercado, nós evitarmos qualquer impacto da desvalorização de títulos de dívida pública sobre o capital dos bancos. Porque, de outra maneira, temo que a almofada que está prevista no memorando de entendimento com a Troika não seja suficiente. Não é? Portanto, temos aqui vários efeitos conjugados, mas não me parece que seja essa a grande fonte de preocupação dos bancos. Essa maior preocupação decorre do problema da margem financeira, do facto de estarmos a pagar taxas de juro cada vez mais gravosas nos passivos e, por outro lado, de não termos capacidade para repercutirmos por inteiro esse aumento de custo de funding. Eu gostava de comentar esta questão porque, voltando atrás à questão do custo do funding, custo dos depósitos e do Euribor. O Euribor é uma taxa que é definida, se não me engano, numa média das taxas interbancárias de 59 bancos europeus. Eu imagino que deve estar lá máximo dois bancos portugueses. E, portanto, é uma taxa que é muito influenciada pelos bancos dos países superavitários. A Alemanha, a Holanda e por aí adiante. E, portanto, nós, os bancos portugueses e os bancos dos países deficitários vão ter, durante bastante tempo, um custo de funding que é superior à Euribor. Portanto, vai haver uma Euribor 1 para os superavitários e uma Euribor 2 para os deficitários. Claramente muito mais elevado, obviamente. Depende, esse prémio de risco vai variar e, portanto, uma das coisas que eu estava a dizer há pouco, a razão porque eu falei na necessidade de uma solução de longo prazo, é porque este prémio de risco não vai desaparecer em 6 meses. Se tivermos muita sorte, desaparecerá em 6 anos. Acho que nunca desaparecerá tanto como desapareceu, porque o que nós tivemos foi um excesso de optimismo a respeito da capacidade dos países deficitários acompanharem os países superavitários. E o que tem acontecido, e é isso que se tem que inverter, é que os países têm havido uma grande divergência entre os países que estão a acumular superávites na balança externa e os outros, nós. E, portanto, não há. Neste momento, nós temos que preparar-nos para pagar um prémio de risco nas obrigações de tesouro, no funding bancário e no nosso funding à economia. Qual é a forma de inverter essa situação? Aumentar o crescimento da economia e poupar mais? Poupar mais. E para poupar mais, é preciso que os aforradores locais
recebam também esse prémio de risco. E é isso que eu ando sempre a recordar, que ainda o ano passado os bancos estavam a pagar 0,5% nos depósitos. E é exatamente isso que fez atingir taxas, nomeadamente 6% nos depósitos. Exatamente. E neste momento esperamos que estes prémios possam vir a reduzir-se, mas não vão reduzir-se a 100%, porque se não houver uma proteção aos aforradores locais, não haverá solução. E eu acho que é isso que ainda está, isso é mais importante, é uma das coisas que ainda falta na construção da solução, não é tanto ter mais ou menos resgate, é proteger os aforradores locais. Porque, ao contrário de 83 e das crises anteriores, nós neste momento estamos a viver numa situação de liberdade de movimentos capitais. Portanto, se os aforradores locais não forem suficientemente protegidos, não haverá dinheiro suficiente. Carlos Pereira da Silva, parece-lhe que estas taxas de juros, esta concorrência entre bancos de aumento de taxas de juros já levantou uma luz amarela por parte do Banco de Portugal relativamente à excessiva concorrência entre bancos? Estamos num patamar que começa a ficar longe do que deve ser aceitável e de bom senso no mercado? Como dizia ali o Jorge Borges, é um jogo de soma nula. A minha dúvida é se estas taxas, que estão são atrativas, compensam, digamos, as pessoas que, no fundo, se retiraram do circuito bancário. Ou seja, há pessoas que neste momento estão a reduzir, digamos, os seus gastos, porque antecipam que vai haver mais problemas, quer dizer, e pelo caminho que isto leva, nós já não sabemos, há um coelho. Todas as sextas-feiras sai da cartola. Agora, se isto servir para ir buscar dinheiro que saiu ou que está fora do circuito, moedado, sei lá, de outras maneiras, às vezes, se calhar, também nos cofres dos bancos, eu acho que, se for temporário, é gerível. Mas é bom que, bom, a supervisão vá, se calhar não tão, de uma forma tão pública, vá alertando que pode haver um problema e, portanto, não fazer como no passado, dizer que isto da zona euro já não trazia problemas disto, daquilo e, portanto... Agora, na base de tudo isto está a economia. A moeda não serve para outra coisa... E já vamos a essa questão da economia, porque estamos mesmo em cima de um breve intervalo, mas é obviamente uma questão fundamental. Nesta Comissão Executiva estamos a falar com Carlos Pereira da Silva, também Mariana Abrantes de Sousa, Paulo Pinto e Jorge Barros Luís. Estamos a falar sobre o sistema financeiro e vamos continuar a falar depois de um breve intervalo. Até já.